A Associação de Capoeira Esquiva Menino, ACEM, promoveu no município de Barrocas, localizado na região do Cisal da Bahia, o 17º Encontro Baiano de Capoeira. O evento aconteceu no Espaço das Artes Marciais do módulo Nelson Avelino de Queiroz, entre os dias 1 e 2 de agosto, e reuniu mais de 100 capoeiristas de todo o estado da Bahia. Segundo o mestre Reni Maia, ele e a família Sem têm um carinho enorme pelo município de Barrocas. Família Sem foi criada em 22 de julho de 97, em Serrinha, sendo que no ano seguinte, no dia 14 de setembro do ano seguinte, eu recebi a proposta ao lado do contramestre Orea para iniciar um trabalho aqui na cidade de Barrocas, que até então não tinha capoeira aqui. E para nós aceitamos e, graças a Deus, estamos aí completando 17 anos e para nós é um prazer imenso, uma cidade muito acolhedora, uma cidade que já faz parte da minha vida, a cidade de Barrocas. Alongamento, palestras, atividades laborais, samba de roda e, é claro, a roda de capoeira marcaram a 17ª edição do Encontro Baiano de Capoeira. A organização do mestre Reni Maia, formada Josi e supervisão do mestre Caco.